Tchau. Beleza, beleza, beleza. Escaneei. Aqui, tá aqui, tá aqui. Boa. Um tiro. Um tiro. Ó, aqui a gente tá fazendo algumas pequenas reformas, né, no, na casa. Vocês estão vendo aqui que agora tem essa iluminação. Eu que instalei, estou muito orgulhoso, a Thay me ajudou. É, esse pafum maravilhoso, que dica do Tinho. Isso aqui é uma televisão, ligada no meu Play 1, ó, Play 1 aqui, ó, Play 1 Baby. E Play 2 tá aqui. É hoje que nós vamos pôr o 2, é isso? Onde você não escapa hoje... Chega. Pro pessoal que tá assistindo a live, o que vocês acharam dessa iluminação nova? Tá vendo que eu tô mais bem iluminado agora? Só tá faltando as minhas luzes aqui de apoio. Logo, logo, a placa de captura que o Pokizódia me vendeu chega. Aí eu vou ligar eles na placa de captura e nós vamos tentar jogar um Need for Speed Underground 2. Riders on the storm, dum, dum. Sumiu! Cadê o carregador? Sabe o efeito Mandela? Pois é, a gente vive ele cantando essa música. A gente jura que é de um jeito, mas é de outro. Quer ver? Ó, eu vou falar um efeito Mandela que todo mundo do chat vive e não sabe. Eu quero que vocês me respondam. O carinha do Monopoly usa monóculo ou não? Pergunta assim. O carinha do Monopoly usa monóculo ou não? Não vale olhar. Não vale olhar, Psirico. Eu tô vendo que você tá abrindo a tábua aí. É, eu conheço, te conheço, rapaz, te conheço. Tá vendo, ó? O Reizinho falou que usa. Beleza, o Reizinho falou que usa, tá correto. Agora abre o Google, digita Monopoly, vê se o velhinho do Monopoly usa monóculo ou não usa. O Reizinho falou que usa. Tô provando pra ele que ele tá vivendo um efeito Mandela eterno aí. Vou falar mais um. Qual que é a última frase da música We Are The Champions do Queen? Ah, eu não sei. My friend? Canta o finalzinho da música aí, só pra ter certeza que você tá falando. Ó, double tap na árvore. Não. Ih, não deu. Eu caí. A token to remember this moment. Uai, eu tô caçando inimigos aqui, chat. Eu tô procurando aqui. O que eu posso fazer? Tô armado e pronto pra guerra aqui. É só porque a galera não... Achou. Achou nada, tem ninguém, ué. Tem sim. Vem aqui, ó. Tem um close. Quebrado. Nossa. Caiu. Pode ruxar, tô ruxando. Beleza, também tô indo. Tem outro squad. Vai deep aqui que acho que vai dar bom. Vamos ver esses caras na frente. Na vida. Boa. Então eu com um tiro. Uhum. Tem que levar eles rápido e swapar. Aqui embaixo comigo. Foi. Eu vou swapar que eu tô sem vida. Ai, caí. É outro squad já. Tirei caixa. Eu cometi o grave erro de entrar em alguns grupos de compra e venda de coisas de videogame. E aí, o que acontece? Vai casar porque tá gastando dinheiro todo. É, exatamente. Não, mas eu não tô... Gaguejou! Sou assim também não, vida. Sou um cara, né? Sou um cara limitado. Sou um cara que quem me assiste aqui na live sabe que eu sou um cara que pensa duas vezes antes de comprar uma parada. Não é assim também não. Piratas do Caribe, o jogo. Me falta coronha. I need a standard stock. Te dá uma coronha. É isso. Tem acessórios pra 301, não? Porque a minha tá tão humilde. All Father, give me sight.
Falta fazer feliz mesmo. Ah, caí no buraco, pera. Elisada! Faz. Quebrado um tiro. Pronto. Os colegas dele também aqui, ó. Peguei. Fase quebrado. Um tiro, um tiro. Eu acho, né? Foi, foi só, foi só. Boa, ele tá com tiro? Não. Tava não, acho. Ainda bem que o lobby tá jogável hoje, eu tô feliz. Ó, oh, que o bom é. Olha aqui, o bom é pegar, vai fechar lá na torre. Vamos pegar esse aqui, ó. Bora. Tá, beleza. Primeiro pegar assim. Aí isso é uma Tayuca. Beleza. Qualquer coisa. É, dá pra chegar lá, dá pra chegar lá. Tem gente aqui também. Salada. Tem não, a casa tá vazia. A gente não ia mais pra trás? Aqui. Eu vou... Ai, pior que tem mais squads. Se eu for lá sozinha, corro risco de morrer. Não compensa porque tem 5 squads ainda. Ele tá bem no meio do círculo nessa posição aqui. Vamos aguardar mais um fechamento, não? Vou esperar nesse prédio aqui, que eu acho que vai dar bom. Tá bom. Tá, beleza. Vai ficar fechando nós. Eu também acho que aqui tá de boa, por enquanto. Quando eu marco alguma coisa no mapa, aparece pra vocês? Marcar, tipo, item? Eu marquei o shield azul ali, aparece pra vocês? Só durante um tempo, depois desaparece. Porque fica marcado como pego. Ah, porque direto você surrupia o meu? Isso não, hein? Certamente sei disso não. Não, nunca nem vi. Não respeito. Eu criei essa regra. Aham. A Respawn conversou comigo e falou assim: Murilo, você quer colocar isso no jogo? Eu quero. Ah. Esses caras que eu... Ah, vive. Doze. Caraca, mano, que pancada, hein? Aham. Fechou mais pra cá. Vai fechar no nada, velho. Nossa, vai fechar no nada. Ninguém acreditou e eu falei. Eu vou ficar calmo. Tem uma pedrinha, tá vendo? Tem uma pedra lá, amor? A gente não tem caute pra poder... É, não tem. Pô, que é isso aqui? Vai cair o quê? Eu coloquei. Ah, tá. É um ritual. Ué, vai que alguém cai aqui, né? já resta já, a posição tá boa. Nossa, acabei de ver um negócio aqui, deu vontade de me desafiar a virar Rei Leão na live, só que é um dos jogos mais difíceis do negócio. Anos, você deve conseguir, né? Não, mas você lembra que eu te falei, Vida, que a galera fez o jogo difícil de propósito? O Rei Leão tinha uma parada de ser difícil de propósito. Deixa eu me lembrar o que era aqui. Eu lembro que eu falei pra Thay. Tem jogos, Obsidian, que tem umas histórias muito interessantes. Por exemplo, o Crash, que é o Crash Bandicoot, tá? A gente tem a coletânea com 1, 2 e o 3 de Play 1. E aí a gente começou a jogar, eu e a Thay. Mano, ele era estupidamente difícil. Estupidamente difícil. Eu não tô falando, não tô brincando. Estupidamente difícil. E aí a gente começou a achar estranho, né? E aí eu fui pesquisar. Que eu falei, ah, eu tava afim de fazer um vídeo falando sobre isso. E aí eu descobri o seguinte. Quando eles remasterizaram o Crash do Play 1 pro Play 4, o que eles fizeram? Eles reconstruíram o personagem, reconstruíram o Crash, entendeu? O que que mudou? O personagem, ele teve as áreas de contato dele alteradas. No Play 1, ela era toda quadradinha, então, às vezes estava numa plataforma, se um pedacinho do Crash encostasse na plataforma, o Crash ficava. Era um jogo difícil? Era. Mas era difícil já com isso acontecendo. Quando eles refizeram a área do Crash, e aí ele ficou muito mais perfeito, ele deixou de ser um monte de quadrado pra ser o Crash de verdade. Mano, se o pé do Crash tiver pisando na plataforma, só que mais da metade do Crash estiver pra trás, ele cai. E no original ele não caía. O jogo ficou estupidamente difícil. O Rei Leão, ele foi lançado pela Disney, né, como um cartucho ali e tal, pá. E aí, foi um dos poucos jogos que ele tinha um modelo de distribuição diferente. Qual que era esse modelo? Ele não era um cartucho que era vendido. Ele era um cartucho que era... As locadoras compravam ele,
certo? E aí elas alugavam ele. E aí a premissa desse jogo é que você alugaria esse jogo pra jogar, certo? Beleza, esse foi o modelo de distribuição global do jogo. Só que qual que era a parada? Vamos imaginar que toda sexta-feira você ia na locadora, alugava o jogo e levava pra sua casa. Se você alugasse e virasse o jogo, você não ia alugar ele mais, certo? Uhum. E aí o que eles fizeram? O jogo extremamente difícil pra você poder ficar alugando várias vezes. Ele é estupidamente difícil. Não é impossível, eu imagino, não é impossível. Não testei depois que eu fiquei velho, meus reflexos ficaram um pouco mais piores um pouquinho, mas assim, pelo menos ficaram mais complexos. Mas a premissa do jogo ser difícil era essa. Vermelho já. 40 na 18 na Valk. Valk quase quebrada. Nossa senhora. A Valk tá quase quebrada, ela recuperou e quebrou de novo. Mais 15 nela. Eu tenho um caído, tenho aqui. 12. Ult lá, Psirico. Ulta, Psirico. Aqui, ó. Beleza, escaneei. Aqui. Um tiro. Caiu. Nice. Boa, guys. Boa. Vocês fizeram tudo. Eu não fiz nada. Eu realmente precisava ter feito mais coisa. Nossa, tá maluco. You are the Apex Champions. Boa. Eu já fui platina um dia, gente. Que é a prova aqui, ó. Calma, eu sei que o vídeo acabou, mas se você gostou desse conteúdo, não esquece, ó, de assistir esses vídeos aqui nas laterais, tá? Tem muita coisa boa, tem muito conteúdo de Apex pra você curtir e eu te espero no próximo vídeo.